Olá, o nosso entrevistado desta edição do Com a Palavra é graduado em enfermagem desde 2008, com especialista em obstetrícia e em cuidados pré-natais e atualmente mestrando pela UNB, a Universidade de Brasília. E no início da carreira, uma curiosidade, uma peculiaridade. Numa unidade, numa cidade alagoana em que ele trabalhava, que tinha uma média aí de 80 partos por ano, ele passou a realizar a meta de 600, o que lhe valeu a condição de primeiro enfermeiro em Alagoas a receber como por meio de AIHs, que são as autorizações de internação hospitalar. A gente tem o prazer de receber agora nesta edição aqui como entrevistado e pleiteante ao cargo de deputado federal, o presidente licenciado do Conselho Regional de Enfermagem de Alagoas, René Costa. Bem-vindo. Obrigado, Felipe. É uma grata alegria hoje estar aqui no ACTA, conversando um pouquinho sobre a minha história, sobre as lutas da enfermagem e sobre a importância dessa profissão para todos os brasileiros e brasileiras, especialmente nesse momento onde a gente está, eu acho, saindo da pandemia. Eu acho que a gente tem um bate-papo hoje muito gostoso para fazer, para contar as histórias de bastidores que a grande população não conhece. É sempre a expectativa, como a gente sempre tem colocado aqui, né? Inclusive, ele mencionou agora uma preocupação sempre da pauta do Com a Palavra, trazer sempre assuntos pertinentes, assuntos que valorizam a discussão e aí assuntos que tenham uma factualidade também, ou seja, aqueles assuntos que são notícia, estão no noticiário nesse momento, são manchete do noticiário nesse momento. E este é o motivo, inclusive, é um deles de repercussão nacional. Infelizmente, um motivo não significativo, né? Um motivo negativo para a categoria, que foi a decisão do ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, de suspender a aplicação do piso nacional da categoria, que tinha sido recente uma luta aí, uma conquista muito significativa. Como é que o senhor recebe, nesse momento, essa notícia aí? A gente recebe, Felipe, com muito impacto, né? A enfermagem brasileira, ela luta por piso salarial há décadas, né? E quando tudo isso está se tornando palpável, depois de toda a luta lá no Poder Legislativo, dentro da Câmara dos Deputados, dentro do Senado Federal, as duas casas aprovaram o piso salarial, depois este foi sancionado pelo presidente da República. Então, agora chega essa luta no Judiciário, e uma luta que deixou todos os 2,7 milhões de profissionais de enfermagem cabisbaixos, né? A gente levou um baque tremendo, não esperávamos por isso, até porque as cinco casas, o qual o próprio ministro Barroso solicitou um parecer sobre a constitucionalidade da nova lei do piso salarial, todas foram favoráveis e unânimes em afirmar que o piso é constitucional. E aí o ministro, no último domingo, né, solta essa notícia, o que nos entristece muito. A propósito, justamente disso, a constitucionalidade, mas o argumento da instituição que representa os hospitais é a alegação de que não teria como pagar. É crível, ou seja, esse argumento é embasado, pode-se dar crédito a isso daí? Qual a posição da categoria acerca disso? Felipe, historicamente, toda vez que os senhores, né, os grandes poderosos, os grandes empresários, eles foram colocados na parede para que os trabalhadores eles recebessem qualquer que fosse o benefício, eles sempre dizem a mesma coisa: falta dinheiro, isso não tem como pagar, isso vai fechar as instituições. Isso aconteceu desde a escravidão, quando foi alcançada a Lei Áurea, né, onde se dizia naquele tempo que isso iria acabar com o Brasil iria parar de crescer, que as grandes fazendas não teriam mais como prosperar porque estavam abolindo a escravidão. Isso também aconteceu no início do século passado, quando saiu a legislação que acabava com o trabalho infantil,
né? Eles disseram que com o fim do trabalho infantil também ia acabar com as fábricas, Brasil afora. E a gente viu que nada disso aconteceu. A mesma coisa querem fazer agora com a enfermagem, afirmando que leitos serão fechados, que falta financiamento, mas a gente sabe que durante os dois últimos anos da pandemia, os maiores hospitais, os maiores planos de saúde desse país, os conglomerados de saúde, bateram recorde de lucro, tudo isso às custas da enfermagem. Eu afirmo isso, Felipe, porque a enfermagem é a maior força de trabalho da saúde brasileira. A cada 100 profissionais de saúde, 65 são auxiliares de enfermagem, técnicos de enfermagem e enfermeiros. Pessoas que são, infelizmente, utilizados como mão de obra barata para fazer com que esses grandes empresários, esses vultuosos empresários, eles construam verdadeiros patrimônios, né? Muitos deles à custa do nosso trabalho. O que fazer a partir de agora, politicamente e juridicamente? Nós estamos nos articulando, não só aqui em Alagoas, como também a nível nacional. Nós já temos notícia de que alguns senadores da República, a exemplo da senadora Zenaide, já começam a se articular junto com o próprio presidente do Senado Federal, Rodrigo Pacheco. Que já se manifestou no próprio domingo, o senador Rodrigo Pacheco já se manifestou que iria ter uma reunião, exatamente, um contato com o ministro Luiz Roberto Barroso. Exatamente. O próprio Arthur Lira também se falou nas redes sociais que não estava a favor do posicionamento do ministro. Então, o que a gente espera é que todas essas forças elas se unam em prol de fazer valer aquilo que foi colocado em lei e que é um sonho da enfermagem. Nós, enquanto profissionais de enfermagem, Felipe, estamos aí organizando mobilizações, manifestações. Nós vamos sim sair à rua em busca de um direito que foi construído a duras penas. Essas mobilizações, esses nomes que já se manifestaram, isso na opinião do senhor, que foi representante do Conselho Profissional aqui, aliás, está licenciado para efeito da campanha, isso é garantia de que vai ser revertido, um consolo para o segmento ou não? É preciso não baixar a guarda, isso não é garantia nenhuma, é preciso fazer mais. Baixar a guarda nunca, né? Até porque esse talvez seja um dos grandes primeiros desafios da enfermagem. Mas o que eu sinto é que existe uma certa vontade de fazer valer essa legislação. Só que a gente sabe que depois da política, depois que as urnas se fecham dos resultados, tudo muda, né? Talvez o interesse político desse momento ele seja mais por causa da política do que por própria boa vontade conosco, profissionais de enfermagem. A propósito dessa fala, eu iria ter que inverter a ordem das perguntas que faria, mas vou manter inicialmente. Para quem, na tua opinião, Na condição de um operador, que, como a gente falou, esteve lá na linha de frente, no início de carreira, e é representante da categoria, para quem seria o impacto maior, iniciativa privada ou poder público, estados e municípios? Nós calculamos o impacto de 16 bilhões de reais para todo o orçamento, público, privado e filantrópico. Vale lembrar, Felipe, que para o serviço público do país, o impacto é de cerca de 6, 7 bilhões de reais. O restante seria para os serviços privados, privados e filantrópicos, que há duas décadas não tem a tabela SUS atualizada. Então, ou seja, o poder público, né, os nossos deputados federais, os nossos senadores, o próprio presidente da República tem que garantir a fonte de financiamento da lei que eles mesmos aprovaram. Então, uma das grandes iniciativas seria, talvez, atualizar a tabela SUS, que está duas décadas em defasagem, duas décadas sem atualização. Já existe aí proposta de que se os royalties do petróleo
eles também sirvam como fonte de financiamento para a atualização dessa tabela SUS. Existe também discussão para a desoneração da folha de pagamento dos profissionais da saúde, o que tiraria um forte peso de imposto da carga trabalhista dos profissionais da saúde para todo o setor. E também existe uma forte linha de que haja também financiamento do imposto da mineração. Então, alternativas para que se alcance esses 16 bi de impacto, elas já existem, elas são viáveis, mas, de fato, Felipe, o que falta é vontade política para botar toda essa pauta na ordem do dia o quanto antes para que a gente alcance esse objetivo, que é fazer valer a nova lei do Piso Salarial Nacional da Enfermagem, a Lei 14.434, de 5 de agosto de 2022. A pergunta que eu iria fazer, vou deixar um pouquinho suspenso para o segundo bloco, mas vai vir, já. Neste Braskem Explica, vamos falar sobre a movimentação de máquinas, veículos e pessoas na região de fechamento e monitoramento dos poços. Com foco na segurança das pessoas e na solução do fenômeno geológico, a Braskem segue com os trabalhos de fechamento e preenchimento dos poços de sal. A movimentação de equipes, caminhões e máquinas na região acontece para a realização dessas obras e para completar a rede de monitoramento do solo nos bairros, que é uma das mais modernas do país. Sondas, misturadores, esteiras transportadoras e outros equipamentos são utilizados para a realização das atividades, que são acompanhadas de perto pelos órgãos competentes. Para ter mais agilidade, o trabalho é feito 24 horas por dia, 7 dias por semana, por profissionais devidamente autorizados a circular por aquela área e que seguem rigorosos procedimentos de segurança. Saiba mais em braskem.com.br/Alagoas. E a gente volta para este segundo bloco entrevistando o presidente licenciado do COREM, o Conselho Regional de Medicina de Alagoas, licenciado para se candidatar, é candidato à Câmara dos Deputados pelo PSDB, René Costa. A propósito, a gente recebe inicialmente, a propósito da decisão do ministro Luiz Roberto Barroso de suspender a aplicação do piso salarial da enfermagem, uma conquista recente do segmento. A gente terminou agora há pouquinho com a contextualização política que o senhor mencionou, essa mobilização no âmbito político a propósito das eleições. É esta pergunta que eu iria fazer, que é a questão o seguinte: muita gente se valeu da aprovação, do impacto positivo que a aprovação teve, para se colocar na prática o seguinte, no bordão, para se colocar como o pai da criança. Aliás, uma outra questão, o presidente licenciado do COREM, o único alagoano que acompanhou todas as etapas desse procedimento, né? Desde o início da tramitação até a aprovação. E agora, este momento não estava sendo tão mencionado, né? Ou seja, a conquista em si não estava sendo tão mencionado, mas a medida do ministro Luiz Roberto Barroso foi alvo de muitas manifestações, vários políticos aí contestando, na prática também tomando carona nesse momento para se colocar a favor da categoria, conseguir alguns votos nisso daí. Não há tanta ilegitimidade nisso, não. O pessoal está aí para pedir voto mesmo. E aí eu perguntaria, inicialmente, tantos pais assim no Congresso, o piso da enfermagem? Felipe, essa sua pergunta ela é muito boa e eu vou contextualizada falando de como foi que a gente chegou no COREM Alagoas. Nós éramos um grupo de mais ou menos 10 amigos, 10 enfermeiros, que ousamos concorrer às eleições do COREM Alagoas porque nós não estávamos satisfeitos com os destinos do nosso conselho. Era um conselho que vivia na lanterninha do Brasil. O conselho de Alagoas era apagado, não tinha nenhuma visibilidade. E a própria sede
do nosso conselho, ela já mostrava como era a enfermagem aqui no nosso estado. Nossa sede era numa casinha velha, toda mofada, num beco escuro, que fazia medo até durante o dia os nossos inscritos, os nossos colegas de profissão procurarem esse conselho, porque era muito violento. Era, todos os dias a gente tinha notícias de assalto. E aí nós entramos no Corém Alagoas, esse grupo de amigos, e fizemos uma verdadeira revolução na nossa profissão. E essa revolução ela trouxe algo que eu acho até positivo. A gente começou a discutir a politização da categoria. Começamos a afirmar para toda a categoria que não existe outra forma da gente mudar o mundo em que vivemos que não seja através da política. Só que isso se tornou algo tão grande, isso cresceu tanto, que, e porque a nossa categoria é grande, nós somos hoje em Alagoas, Felipe, 35 mil profissionais de enfermagem, mas quase 20 mil estudantes, então é um exército enorme, que sempre foi manipulado, né, pelos tubarões da política para serem mais votos, simplesmente isso. Mas a enfermagem alagoana, ela nunca, de fato, foi respeitada pelo tamanho e pela valorização que ela merece ter, pela sua importância para o setor saúde e para a saúde de toda a população. E aí a coisa foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo. A gente foi, começamos aprovando a lei do descanso digno, depois o piso estadual da enfermagem, começamos a levar essa informação a todos os políticos de Alagoas, seja deputados federais, estaduais, senadores, o tamanho da profissão, a importância da profissão. E quando a gente falava nos gabinetes desses políticos, parece que os olhos cresciam. É mesmo, é tudo isso, é tanta gente assim. É tanto voto. É tanto voto, né? E eles começavam a falar sobre enfermagem, tanto é, Felipe, que eu acho que nos últimos 4, 5, 6 meses eu fui muito cobiçado. Todo mundo queria que o presidente do Corém apoiasse, apoiasse alguns políticos como candidato aqui. E eu disse, não, a enfermagem ela não pode, mais uma vez, ser massa de manobra política, ser mais um conglomerado de votos. E eu disse, rapaz, eu preciso ter coragem, porque se eu não me levantar, a gente talvez não tenha força. Antes, porém, de adentrar, desmiuçar um pouquinho mais este assunto levantado agora por essa colocação, eu vou concluir o raciocínio anterior, que era o seguinte: como é que o senhor recebe como é que foi o piso até então? E como é que recebe as manifestações de agora? São, primeiramente, a manifestação do ministro. É indignação, é revolta, é uma humilhação, e daí a decorrência. As manifestações de políticos contrários, entre os quais até o de Arthur Lira, o do presidente do Senado. O senhor considera, o pessoal está se sentindo um pouco indignado em relação a isso, sentindo como que se esses políticos estivessem tomando carona num problema tão grave, tão caro à categoria, fazendo política em cima disso, ou sentem uma sinceridade, uma honestidade nessa posição dos congressistas que aprovaram o piso. Com certeza, Felipe, existe muita politicagem, né, para usar a enfermagem como pelo número de votos que ela tem. Isso eu tenho absoluta certeza. E quem está nos bastidores, né, quem sabe o que são as verdades, né, quem teve no Congresso como eu mais de 20 vezes perambulando por todos os gabinetes dos 513 deputados federais e 81 senadores, é que sabe como é que a gente é tratado naqueles espaços de poder, né? Na grande maioria, a gente leva a porta na cara. Eu já estou cansado dessa história de piso, né? Então, eles votam porque a pressão é tão grande, 2,7 milhões de profissionais nas redes sociais. Basta um político dizer que nunca houve, falar mais ou menos um pouquinho mal da enfermagem, que a enfermagem cai em cima. Então, eles sabem da nossa pressão, eles sabem do nosso tamanho, e nenhum deles é maluco
de dizer que vão dizer não à enfermagem. Isso aconteceu aqui em Alagoas, quando a gente aprovou a lei de descanso digno, aconteceu com o piso salarial estadual e aconteceu também lá dentro do Congresso, né? Nenhum político queria dizer para a maior força de trabalho da saúde brasileira, que ganhou notoriedade social durante a pandemia, né, que tirou a população está tirando a população da pandemia agora com as vacinas, né, que esteve, atuou dentro das UTIs Brasil afora, né, ninguém tem coragem de dizer para esses profissionais que eles não mereçam dignidade, piso salarial, até porque, Felipe, a grande maioria desses profissionais, que são os auxiliares e técnicos de enfermagem, ganham em média um salário mínimo como vencimento no final do mês para cuidar de vidas, para cuidar do amor de alguém, e isso é muito difícil da gente até falar. A propósito disso, foi do iniciativa do Corém, foi iniciativa do Conselho Federal, aquele outdoor em que mostra o enfermeiro, uma enfermeira com as marcas da máscara no rosto? Isso, exatamente. A gente foi uma profissão, enquanto toda a população e a grande maioria das profissões estavam aí dentro de casa, né, protegidas, tentando se proteger desse vírus aí que veio mudar todo o cotidiano da humanidade, a gente teve que ir para a rua, Felipe. A gente não pôde descansar. E a enfermagem mais ainda, porque como meus colegas de profissão ganham muito pouco, né, em média, como eu disse, um salário mínimo, eles não trabalham só em um vínculo, eles têm que ter dois, três, quatro vínculos para ter o mínimo de dignidade, para levar a dignidade para casa. Né? Quantos colegas meus de profissão, no início da pandemia, quando a gente não, ainda tudo era meio que desencontrado, a gente não tinha certeza do vírus, quantos passaram 30, 60 dias sem ir para casa com medo de levar esse vírus para dentro de casa, né? Então, nós fomos muitas vezes impedidos de voltar para casa para cuidar, voltar para as nossas famílias para cuidar das famílias de alguém. Só que, a propósito do próprio piso, ele não será para toda a categoria que forma o conjunto da enfermagem, será para os enfermeiros, mas haverá categorias alijadas desse benefício, que estão dentro da enfermagem também. O piso, a nova lei, ela atende a toda a categoria, atende aos enfermeiros, aos técnicos de enfermagem, aos auxiliares de enfermagem, às parteiras e obstetrizes. Todos eles. Todos que fazem parte do conjunto de profissões da enfermagem serão atendidos pelo novo piso salarial, pela nova lei. A gente vai para mais um intervalo, já já retorna. Neste Braskem Explica, vamos falar sobre a movimentação de máquinas, veículos e pessoas na região de fechamento e monitoramento dos poços. Com foco na segurança das pessoas e na solução do fenômeno geológico, a Braskem segue com os trabalhos de fechamento e preenchimento dos poços de sal. A movimentação de equipes, caminhões e máquinas na região acontece para a realização dessas obras e para completar a rede de monitoramento do solo nos bairros, que é uma das mais modernas do país. Sondas, misturadores, esteiras transportadoras e outros equipamentos são utilizados para a realização das atividades, que são acompanhadas de perto pelos órgãos competentes. Para ter mais agilidade, o trabalho é feito 24 horas por dia, 7 dias por semana, por profissionais devidamente autorizados a circular por aquela área e que seguem rigorosos procedimentos de segurança. Saiba mais em braskem.com.br/Alagoas. E a gente volta para este terceiro e último bloco, entrevistando, recebendo aqui o presidente licenciado do Corém Alagoas, o enfermeiro René Costa, candidato a deputado federal pelo PSDB. A propósito aí, como você sabe, dessa decisão do ministro Luiz Roberto Barroso, que deve ser analisada no próximo dia 23, suspendendo, por enquanto, o piso nacional da categoria, como ele esclareceu também, que está em mobilização, é para todos os segmentos que formam a enfermagem. E aí a gente finalmente adentra um pouquinho nessa questão da
política eleitoral em si, cedendo um espaço que o Com a Palavra sempre coloca. É para isso também que a gente traz nossos entrevistados, para que eles coloquem suas propostas. A questão do factual, como a gente, como eu mencionei, foi tão extensa, foi tão grande, foi tão pesada, que acabou atropelando um pouco, e a gente tirou esse espaço do nosso entrevistado. Mas vamos tentar ser célere em relação a isso. Propostas de René Costa para a campanha, em chegando a deputado federal, serão quais? Felipe, a proposta é valorizar a saúde desse país. Eu acho que essa pandemia demonstrou o quanto todos os profissionais de saúde são importantes, o quanto o SUS, que todos os dias é ameaçado, ele é importante para toda a população. O quanto os profissionais de saúde, eles estavam, no início dessa pandemia, totalmente despreparados e desarticulados, né, porque faltava educação em serviço, falta investimento para esses profissionais se atualizarem, se capacitarem. E falando dos meus colegas de profissão da enfermagem, como é que se a gente vai buscar capacitação, como é que a gente vai buscar atualização, se os vencimentos do final do mês são vergonhosos? Então, Felipe, lutar por saúde pública de qualidade para o povo brasileiro, com muita acessibilidade a essa saúde, lutar por cada profissional de saúde, em especial os meus colegas da enfermagem, que andam sem esperança, esperança de dias melhores, diante de notícias, quando a gente tem um alento, quando a gente levanta a cabeça, pensa que tudo está resolvido, vem um novo baque, vem uma nova lapada e a gente cai de novo, mas a enfermagem é forte, ela foi forjada na guerra e a gente se levanta mais uma vez e vamos para a luta. Então é com esse objetivo, Felipe, de fortalecer aquilo que eu acredito, né, que é saúde pública de qualidade para o povo, profissionais de saúde bem valorizados, sou enfermeiro obstetra, especialista em pré-natal, lutar pela saúde das mulheres, Brasil afora, que hoje são muito violentadas, não só dentro de casa, mas especialmente dentro dos serviços de saúde. Então, a gente precisa ter um olhar diferenciado para todas essas questões, e é por isso que eu tive essa coragem, essa determinação de ser o nome para representar a minha categoria nesse estado. A propósito, como o senhor falou agora há pouco, a gente peguei esse raciocínio aí, quando se viu, quando os parlamentares, com os parlamentares com mandato, com intenção de reeleição, viram o tamanho da categoria, ficaram animados, mas aí o senhor colocou essa questão: não vou ceder o nosso voto para outra pessoa, o nosso voto fica comigo, você, eu. Ou seja, está exercendo a cidadania em se colocar, como você falou, até teve que ter coragem. É uma proposta que o ACTA, inclusive, defende muito, que a gente defende muito, desse exercício da cidadania pela própria pessoa, né? E aí, nesse momento, naquele momento lá de definir, de coligação, chegou o momento da negociação, aquela coisa seguinte, de que se colocavam, na prática, para ser puxador de voto para outrem, e o senhor colocou: não, eu vou encabeçar a minha candidatura. Isso chegou naquele momento, foi um divisor que fechou porta para alguns partidos, abriu para outros. Felipe, a minha candidatura, ela é engraçada, porque eu acho que hoje ela começa a assustar, né? Hoje o movimento está tão bonito, apesar das dificuldades, porque a grande maioria dos meus colegas de profissão ainda são precarizados, ainda estão aí dentro de prefeituras e hospitais, principalmente públicos, né, precarizados. A gente, quando chega na porta de um serviço, na porta de uma prefeitura, de uma secretaria municipal, a gente é até impedido de entrar para conversar com os colegas de profissão, né? Mas os colegas de profissão estão mobilizados. Eu, todos os dias, Felipe, tenho recebido WhatsApps, mensagens do Instagram, os colegas de profissão dizendo que estão mobilizados, estão fazendo campanha. Eu chego a me emocionar com o tamanho da coisa. Nós somos hoje 50 mil profissionais de enfermagem, eu preciso em média de 70, 80 mil votos para ser eleito, e se a enfermagem acordar, entender que esse é o momento,
50 mil mais 1 é 100 mil, 50 mil mais 2 é 150 mil, 50 mil mais 3 é 200 mil. E talvez esse candidato que saiu de uma profissão que foi tão pouco reconhecida, é tão maltratada diariamente, seja o candidato mais bem votado da história de Alagoas e a gente faça a história. É possível, sim? É. Porque eu sou o único candidato, Felipe, de Alagoas, que tem 50 mil cabos eleitorais à minha disposição. A propósito disso também, uma analogia inevitável que a gente sempre tem feito aqui, que eu sempre tenho colocado para alguns entrevistados, no caso, para entrevistadas, que é o seguinte: com essa votação da sua categoria, a eleição está garantida. Em relação a isso, eu menciono as mulheres. Mas há muitas mulheres, como já perguntei para várias entrevistadas, que não votam em mulheres e, inclusive, votam em candidatos, que demonstraram já atitudes misóginas, atitudes contra os interesses, contra a condição feminina. Isso, guardando as devidas proporções, isso se dá também na categoria, muita gente se sente isso de alguma forma, ou a adesão é maior, ou haveria alguma relação, ou essa relação, essa analogia é absurda que Felipe Farias está fazendo? Dentro da minha categoria, Felipe, a enfermagem é uma profissão majoritariamente feminina. 85,1% de todos os profissionais de enfermagem, Brasil afora, são mulheres, né? Mas, por onde passo, até eu acho que pela minha especialidade, eu sou especialista em obstetrícia, sou especialista em pré-natal, minha luta, eu fui um dos primeiros enfermeiros desse estado a falar sobre humanização do parto, a parto humanizado, a lutar, por onde eu passei lá no Hospital Municipal de Viçosa, a gente transformou a forma de nascer, saí de Viçosa e deixei o legado da não violência obstétrica. Então, minha luta sempre foi, Felipe, pela saúde das mulheres. E não é porque não é o sexo que define isso. Eu acho que o que define a boa índole das pessoas é a nossa história, é a nossa criação, é aquilo que a gente acredita e aquilo que fez a gente chegar até aqui, a construção, né? Então, a gente tem um trabalho muito bonito, eu tenho uma história muito forte a apresentar. Eu não sou um político que chegou aqui porque sou parente, porque eu tenho um sobrenome importante, né? Ou porque eu sou mais um no poder. Não, eu sou um trabalhador, nasci em Palmeira dos Índios, filho de um caminhoneiro, né? Que pode chegar lá sim. E é nisso que eu acredito, e a gente é do tamanho do nosso sonho. E eu sonho grande. A escolha, a definição do partido. Já era aliado, já foi militante, tem uma ligação anterior a essa campanha com o partido, ou ela chegou de agora? Eu fui candidato, Felipe, com 18 anos de idade, a vereador de Palmeira dos Índios. Quem me colocou com essa missão foi o então Helenildo Ribeiro. Não sei se vocês lembram do deputado do saudoso deputado federal Helenildo Ribeiro. E desde então eu sou filiado ao PSDB. Sempre fui 45. E aí agora alça essa primeira vez que está nessa candidatura, digamos, mais com uma perspectiva bem maior. Exatamente. Eu fui encorajado pelos colegas meus de profissão. A minha atuação dentro do Conselho Regional de Enfermagem de Alagoas fez com que a gente tivesse visibilidade política, social e institucional, e isso me fez chegar até aqui. Então, o propósito, ele é forte, ele é palpável, e a gente pode fazer história. Chegou esse, em algum momento, a colocar, em se fazer conta aquela coisa, olha, perspectiva, na Assembleia está mais garantido do que na Câmara, vamos tentar aqui, ou não, a escolha foi sua, foi de outra pessoa? A gente cogitou, sim, a possibilidade, só que nós aprovamos dois projetos de lei aqui na Assembleia Legislativa de Alagoas, né? O descanso... A lei do descanso digno e o piso salarial estadual da enfermagem, ambos de autoria do deputado estadual Davi Maia, né? Que a quem nós entregamos o projeto, ele comprou a ideia e nós conseguimos aprovar. Mas os desafios da enfermagem, eles não estão na Assembleia Legislativa, eles estão dentro do Congresso Nacional.
A gente precisa fazer evoluir alguns projetos de lei que estão tramitando dentro daquela casa, Felipe, há décadas. Um exemplo disso é o PL 2295 do ano 2000, que está pronto para ser pautado desde 2016, que trata das 30 horas da enfermagem. Hoje, os meus colegas de profissão nunca tiveram cargas horárias tão exaustivas, né? E a gente convive com morte, com tiro, com uma urgência e emergência, e nunca teve tanto índice de adoecimento psicológico entre os profissionais de enfermagem. Então, se a gente quer definitivamente projetos de lei que impactem de verdade a vida dos profissionais de enfermagem, impactem a toda a população, inclusive defendendo o SUS, isso tem que ser defendido lá em cima, dentro do Congresso Nacional, como deputado federal. E dessa campanha, qual a experiência que o senhor traz da questão da mobilização, de se ver enquanto categoria, de se ver enquanto um segmento que precisa dessa necessidade e se efetivamente ir fazer política? Ou ajudando um candidato, ou apenas dizendo que vai votar, ou, como o senhor falou no seu caso, tendo a coragem, assumindo uma candidatura. Qual é a experiência, a mensagem que você diria de assumir-se político, um ser político nesse processo aí? Felipe, a enfermagem é a maior força de trabalho do Brasil. É a maior profissão regulamentada por lei desse país. Somos 2,7 milhões de profissionais Brasil afora, que nós temos apenas uma única representante dentro do Congresso Nacional, que é a enfermeira Carmen Zanotto, de Santa Catarina. Se a enfermagem quer de fato respeito, quer dignidade, ela precisa ter voz dentro desses espaços de poder. Então, a nossa esperança, e nós estamos lançando um projeto nacional, onde estamos lançando uma candidatura viável de candidato a deputado federal em cada estado desse país. E o objetivo é, no dia 2 de outubro, a enfermagem sair de cabeça erguida, fortalecida, não com uma única deputada federal, mas com a bancada da enfermagem que represente os profissionais de enfermagem Brasil afora, os profissionais de saúde, e que defendam saúde pública de qualidade e acessível para toda a população brasileira. Candidato René Costa, obrigado pela entrevista. Obrigado você, Felipe. Quero agradecer o ACTA pela abertura, por esse espaço onde eu possa falar da minha história e falar desse grande desafio, que é convencer os mais de 50 mil colegas de profissão do Estado de Alagoas da importância desse momento, que é ímpar, para que a gente mude os destinos da nossa história, os destinos da saúde pública do povo brasileiro. Obrigado. E a gente vai ficando por aqui. Esperamos ter podido tirar aí as tuas dúvidas, ou o máximo possível delas. E, como sempre, deixando aquele para refletir. Quando a educação não é libertadora, o sonho do oprimido de hoje é apenas ser o opressor amanhã. Paulo Freire. Até.